Olá, bom dia. Estamos no ar com o repórter NBR e as notícias do governo federal desta terça-feira, 11 de julho. O presidente Michel Temer lança daqui a pouco o Plano Safra 2017-2018 do Banco do Brasil. Vamos então saber os detalhes com a repórter Thaísa Dias, que conversa com a gente ao vivo. Oi, Thaísa, bom dia. Olá, Leandro, bom dia a todos. O presidente Michel Temer anuncia daqui a pouco aqui no Centro Cultural Banco do Brasil os recursos do banco para o Plano Safra 2017-2018. Os recursos vão estar disponíveis tanto para os produtores e cooperativas quanto também para as empresas do agronegócio. O governo já disponibilizou no começo do mês mais de 190 bilhões de reais da Caixa Econômica Federal para operações de custeio, comercialização e investimento por meio do Plano Safra. Também foram reduzidas em 1 ponto percentual ao ano as taxas de juros das linhas de custeio e de investimento e em 2 pontos percentuais ao ano para as taxas de juros dos programas voltados à armazenagem e à inovação tecnológica na agricultura por meio do Plano da Caixa. E nós vamos então daqui a pouco saber os detalhes do Plano Safra do Banco do Brasil. Daqui o presidente Michel Temer segue para o Palácio do Planalto, onde está a repórter Mara Kenup, que tem mais informações da agenda do dia. Bom dia, Mara. Bom dia, Thaísa, Leandro, bom dia a todos. Olha, Thaísa, é isso mesmo. Depois do lançamento do Plano Safra, que vai ser aí no Centro Cultural Banco do Brasil, o presidente Michel Temer vem aqui para o Palácio do Planalto, onde se reúne com a bancada do Maranhão, com deputados e senadores da bancada do Maranhão. À tarde, Michel Temer participa da cerimônia de lançamento do programa de regularização fundiária. O programa vai facilitar as condições para quem ocupa terreno da União a conseguir a escritura. Pelo programa, famílias de baixa renda e donos de pequenas propriedades vão conseguir a escritura sem precisar pagar pela regularização e também pelo registro em cartório. Bom, e hoje também o Senado Federal espera concluir a votação da reforma trabalhista enviada pelo governo no ano passado ao Congresso. A proposta de reforma trabalhista muda mais de 100 trechos da CLT, as leis do trabalho. Segundo o governo, a aprovação é muito importante porque vai ajudar a gerar empregos no país. Para aprovar o texto, são pelo menos necessários 41 votos dos 81 senadores. Bom, a sessão de hoje, que é deliberativa, está marcada para começar às 11 horas da manhã, mas deve aí se estender por toda a tarde. Volto com vocês aí no estúdio. Tá ok, Mara. Obrigado pelas suas informações aí do Palácio do Planalto. E olha, o Programa Nacional de Alimentação Escolar atende mais de 150 mil escolas e cerca de 40 milhões de estudantes em todo o país. Só neste ano vão ser investidos mais de 4 bilhões de reais no programa. E para valorizar o trabalho das merendeiras, estão abertas até amanhã as inscrições para o concurso Melhores Receitas da Alimentação Escolar. Nesta escola de Brasília, uma das atividades dos alunos foi dança junina. E para repor tanta energia gasta com as brincadeiras, é só mesmo um lanche especial preparado pelas merendeiras Maria e Verônica. A criançada aprova o cardápio. Cauê, o que você está achando do lanche aí? Muito bom. Eu gosto muito do arroz doce daqui, é feito com muito amor. Um dia eu comi uma canjica que estava deliciosa. As merendeiras dão a receita para que a refeição caia no gosto dos alunos. É amor, é muito amor. A gente faz com amor, né? Como se estivesse cozinhando na nossa casa, para nossos filhos. E assim, o cardápio vem da secretaria, mas a gente sempre acrescenta um tempero a mais, né? Para ficar mais saboroso. Todo dia é um dia um arroz, uma salada, um feijão, uma carne, outro dia uma galinhada, outro dia é um baião de dois. Né, o lanche a gente faz arroz doce. E as merendeiras de escolas públicas de educação básica de todo o país vão ter a oportunidade de apresentarem suas receitas em um concurso nacional promovido pelo Ministério da Educação. Entre os prêmios estão dinheiro, cursos e viagens internacionais.
O objetivo do concurso é fomentar, é valorizar o papel das merendeiras e merendeiros que atuam na execução do PNAE. Para participar do concurso, as merendeiras precisam estar devidamente regularizadas, né, junto à sua escola. Qualquer merendeira ou merendeiro de qualquer escola pública da educação básica do Brasil pode participar. Para isso, basta acessar o nosso site melhoresreceitas.mec.gov.br e a merendeira precisa, então, entrar com seu CPF e o código INEP da escola. A escola precisa estar devidamente regularizada, né, junto ao censo escolar do governo federal. Vão ser selecionadas as receitas mais caprichadas de cada região. Para chegar com chances de vitória, uma das dicas é usar alimentos locais, produzidos pela agricultura familiar. Todas as merendeiras que passarem da primeira fase vão ganhar certificado de participação. Vai avaliar desde o sabor dessa receita, a participação, a inclusão de alimentos regionais que caracterizem a cultura local, não é, daquela região em que a escola está localizada. É importante dizer que as merendeiras devem sempre considerar os alimentos produzidos localmente, porque uma das nossas diretrizes na alimentação escolar são exatamente os alimentos produzidos pelo pequeno agricultor, pelo agricultor familiar. Falar um pouco de história agora, o porto de chegada de quase 1 milhão de escravos africanos, o cais do Valongo, no Rio de Janeiro, foi declarado Patrimônio Mundial da Humanidade. O local passou a fazer parte de um circuito histórico de celebração da herança africana no Rio. Entre tantas atrações, na zona portuária do Rio de Janeiro, tem um lugar que chama a atenção. O Cais do Valongo foi a principal porta de entrada de africanos trazidos à força ao país no século XIX. O local simboliza a dor e a resistência dos escravos, mas é também berço de grandes movimentos que ajudaram a formar a cultura brasileira. O Cais do Valongo é agora Patrimônio Mundial da Humanidade. O título foi dado pelo Comitê da Organização das Nações Unidas para a Educação, Ciência e Cultura, a Unesco. O Cais do Valongo representa, na verdade, a resistência do povo africano, de todo o afrodescendente, que de alguma forma ainda hoje luta para vencer na vida e tem que lutar muito. É um peso bastante forte, né, de um reconhecimento, né, de um resgate, de um lado escuro, né, da nossa humanidade. O Cais do Valongo foi construído em 1811 e recebeu cerca de 1 milhão de escravos africanos. Mas foi só em 2011, durante as obras de revitalização da zona portuária aqui do Rio, é que foram encontrados vestígios dos escravos. No local, havia brincos, colares, calçados, entre outros objetos. Memórias que, a partir de agora, não serão mais esquecidas. Mari Lúcia é diretora cultural do Quilombo Pedra do Sal, reconhecido pela Fundação Palmares em 2005, na zona portuária do Rio. Neta de escravos, Mari Lúcia é símbolo vivo da luta pelo reconhecimento do Cais do Valongo. O mundo nos reconhecer é muito importante, mas o Brasil também nos reconhecer é mais importante ainda. Os quilombos do Brasil, os descendentes de africanos escravizados, são mais de 5 mil e pouquíssimos são titulados. Nós, quilombolas, descendentes de escravos, nós queremos ser reconhecidos mundialmente e dentro do nosso país. Com o Valongo sendo reconhecido como patrimônio da humanidade pela Unesco, isso traz visibilidade para o país e para a população negra brasileira, né? A nossa história está sendo contada como realmente ela é. E o Repórter NBR fica por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou em uma hora da nossa próxima edição. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.